E aí, galera, show, beleza? Léo Zena na área pra começar mais um vlogzinho aqui no canal pra vocês! E hoje, galera, show, é o seguinte, mano. Se iniciando mais uma semana de trampo. Ó, o Pulse aqui, família. Fiat Pulse, mano. Rapaz, até ontem gostei da altura do bicho, hein? Ó, rapaziada. Gostei da altura do bichão. Então, rapaziada, se iniciando mais uma semana de trampo aqui nos applications. E vamos pra cima com tudo, mano. Vamos abastecer o upzão que já tô atrasado. E assim que eu chegar lá no japonês, eu volto aqui com vocês, demorou? É, rapaziadinha, cheguei aqui no Japoranga, mano. E o álcool aumentou, viu? Ver se consigo focar ali pra vocês, ó. 3,29, mano. Era 3,09, foi pra 3,19 e agora é 3,29, meus filhos. É, meus filhos. Tá começando a voltar a aumentar os trem aí, viu? Cê tá doido, família. Então vamos completar o tanque hoje do bichão. Tá assim, ó. Vamos completar, vamos ver. Vai dar mais de 140 agora, meus filhos. Isso aí, vamos pra cima. E aí, rapaziada, deu 137. Completa 140 pra nós. Vai dar 140 pila, meus filhos. Isso aí. É, família, então completamos o tanque do bichão. Vamos zerar o cronômetro, certo? E vamos ficar online nos aplicativos. Eu tô super atrasado, mano. Já vai dar 7 horas da noite, ó. Galera, show! Galera, show! Vamos ficar online nessa jonça aqui, certo? E bora ver o que que vai dar. Oh! Line Família Show, começou mais uma empreitada aqui no canal. Bora, bora, meus filhos do céu. Galera, eu tava vendo antes de sair de casa uma mensagem lá na UOL, mano, que dizia o seguinte, mano: enquanto muitos reclamam que estão trabalhando, outros reclamam que não tem o que comer, mano. Eu queria começar, né, o vlog de hoje falando isso aqui pra vocês, mano, tá ligado? Porque muita gente vive reclamando aí. E, mano, em vez de reclamar, vamos pra cima, mano. Vamos agradecer pelaquela ferramenta que a gente tem na mão de levar a bolacha de cada dia pra casa, mano. Independente se você é um faxineiro ou você é um encarregado, mano. Tá ligado? Agradeço a Deus por ter, né, mano? Da onde você levar seu pão de cada dia pra casa, meus irmãos. E é isso, família. Estamos online aqui, certo? Na Uber. Vamos ficar online aqui na 99 agora. Certo? E vamos ver o que que vai dar hoje, mano. Hoje o dia não tá favorável não, viu, meus filhos? Tá feio aqui, ó. Ó como tá aí, ó. Mano, tá com cara de chuva hoje, mano. Tá ligado? É isso, rapaziada. Então assim que tocar a primeira do dia, eu volto aqui com vocês. Rapaziada, então já tem 10 minutos que eu tô parado aqui, mano. Não tocou nada até agora, mano. Vou bater uma latinha lá pra São Miguel, meus filhos. Bora, então. Vou bater uma latinha pra ver se vai tocar alguma coisa. É, galerinha, tava passando aqui na Avenida São Miguel e tocou uma Pinheiros aqui, mano. 40 pila, velho. 21 km. Vamos que vamos pra cima, vem comigo. Começou mais uma empreitada, com fé em Deus e Papai do Céu. Vai dar tudo certo, mano. Vem comigo, família, show. Vem comigo, bora, bora. Boa, família, primeira da noite concluída com sucesso. Deixei os mano aqui bem no principal aqui da Nubank aqui, ó. O prédio da Nubank, meus filhos. Ai, meus filhos do céu. Aí, ó. Ixi, não pagou nem 40 real, mano. 39 e uns quebradinhos aqui, meus filhos. Agora vamos aguardar a próxima aqui, né? Como que vamos? Primeira concluída com sucesso, viu? É, galera, show. Agora são 9h24. Fizemos só isso, ó. R$84,34. Acabei de desembarcar o Pax aqui nesse prédio aqui, ó. E o tempo já começou a garoar, mano. O tempo começou a garoar. Aí esse horário aqui das 9 às 10, mano, é devagar demais, não toca nada, mano. Já tô até acostumado aqui, ó. Tô nos dois online aqui, ó, na Uber, na 99. Não fiz nada pela 99, mano. É assim nesse modelo, meus filhos. Vamos aguardar aí depois das 10 pra ver se melhora aí, pra ver se a gente consegue bater a meta mínima aí de pelo menos 250 pila, né, meus filhos? Então acompanha até o final o vlogzinho aí, viu? É, galera, show. Agora são 11h23 da noite. Estamos com R$168,47. Já rodamos 102 km, mano. Praticamente tá saindo R$1,68 rodado aí. O tempo tá desse jeito, rapaziada. Trem doido, meus filhos. Se você
Não tenho uma opinião aí, galera, de só ir embora pra casa quando bater a meta. Meus filhos do céu, vou falar pra vocês. Vocês desistem rápido, viu? Porque o trem hoje tá devagar demais. Tá devagar, meus filhos. O trem tá devagar. Vou ficar online aqui na Pop. Vim parar aqui na Vila Leopoldina, meu. Pop significa que você só busca corridas indo para o seu destino. Vila Leopoldina. Não fiz nada pela Pop, ó. Tô com umas aí, mas era voltando, mano. Aí eu não voltei, mano. Porque tem que ficar por essa região aqui, mano. Vila Leopoldina, Pinheiros e Itaim, mano. Se não, você só bate lata, meus filhos. Só bate lata. Vou colocar Pinheiros aqui. Vamos ver se tá longe. 7 km. Vamos andando aqui devagarzinho pra Pinheiros e vamos ver o que, que vai dar nesse trem, meus filhos. Ainda tem praticamente 2 horas e pouco aí pra nós trabalhar. Demorou? Vamos que vamos, então. Vamos que vamos, meus filhos. É, rapaziadinha. Agora 00h21. Chegamos a esse resultado aí, ó. 203 pila, mano. Com 10 viagens aí, viu? Ah, trem que pula, mas eu vim parar aqui no alto da Moca, mano. 128 km rodados. Agora falta quanto, hein? Pra nós bater a meta, hein? Falta 47 pila, mano. Vamos que vamos, vamos que vamos! É, galera, show. Que dia paia, viu? 00h45. Tocou nada aqui pra nós, viu? Eu vou descendo aqui pra casa, meu. Vou ficar parado aqui não, sem viagem. Não dá não, meus filhos. Também não vou bater lá, tá subindo lá pra Pinheiro de volta não. Vamos pra casa, vamos descer devagarzinho. Se tocar alguma coisa, bem. Se não tocar, eu volto lá com vocês pra gente finalizar o vídeo de hoje. Demorou, meus filhos? É, família, tava indo embora aqui pra casa. Daí tocou um aqui, R$41, mano. Santa Amaro, mano. Aí aceitei aqui pra nós bater a meta pelo menos de 250. E aí, na volta de lá, certeza que a gente pega alguma coisa voltando, mano. Vou colocar o destino pro aeroporto. E aí vamos ver o que, que vai dar nessa bagaceira aí. Beleza, meus filhos? Vamos que vamos. Quando eu chegar lá em Santa Amaro, eu volto com vocês. E, rapaziada, acabei de finalizar a corridinha aqui, Santa Amaro. Aí onde é o VIP Station. Vai rolar uma baladinha aí, viu? Vai rolar uma baladinha, meus filhos. Meto o destino aqui pra casa. Será que vai me dar alguma coisa? Siga ao norte, na rua Gibraltar, em direção à rua Sagarão. Aí, ó, deu R$40,80, mano. Totalizando aí 248 mango aí, meus filhos. Agora vamos ver o que, que vai rolar aí, né? Vou arrumar aqui, vou colocar aeroporto de Guarulhos aqui, mano. Vamos ver se vai rolar um aí, um aeroporto, né? Será, meus filhos? Sei não, hein? Santa Amaro ainda, né? É, família, show! Depois da corrida lá de Santa Amaro, tocou a Ipiranga. E aí do Ipiranga vim batendo lata até em casa, meus filhos. 30 km de lata, meus filhos do céu. Nosso resultado, ó. 273, mano. A mínima era 250, né? E a normal é 300. Saí de casa querendo fazer 300. Mas é o que tem pra hoje, é isso, né, rapaziada? 273 pilas. E 58 centavos, meus filhos do céu, ó. É isso. Certo, 2 horas, 2h47 da matina. Vamos ver quantas horas trabalhado já. Quase chegando às 8 horas, hein, meus filhos. Ó, 7 horas e 53 minutos, meus filhos do céu. Família, show? Então esse foi nosso resultado de hoje, mano. 273 pilas e 58 centavos. Vim com o destino definido, né? Pra ver se tocava mais alguma coisa. E nada de tocar nada, meus filhos do céu. Ah, também rodamos 201 quilômetros. Eita bagaceira. 201 quilômetros até o momento, né? Tem mais, deixa eu ver aqui quantos quilômetros tem em casa. Rapaziada, tem mais 8 km até chegar em casa. Então vai totalizar 209 km rodados hoje, meus filhos do céu. Tá bom, né, rapaziada? Vamos reclamar não, pelo menos a gente tá levando alguma coisa pra casa, meus filhos. Mas pensa numa terça-feira paia, meus filhos do céu. Você tá maluco, filho do céu. Rapaziada, então é isso, mano. Gostou do nosso conteúdo de hoje? Se inscreve aí no canal, certo? E ative o sininho de notificações pra você não perder nenhum tipo de conteúdo que eu venha postar aqui no canal, família, porque aqui só tem conteúdo top, papai. Demorou? Também fideliza o seu like aí, mano. Seu like é super importante. Aí, eu tô com um aqui, ó. Vila Nova União agora.
nada. Fideliza o seu like, rapaziada. O seu like é super importante. E comenta aqui nos comentários, mano, suas dúvidas, sugestões de vídeos, seus feedbacks, o que vocês acharam do vídeo de hoje. Também comenta aí como é que foi o expediente de vocês de trabalho, né, dessa terça-feira abençoada. E é isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Valeu! Fui!